Hello! Eu não sei se vai ficar ruído de chuva no fundo, ao fundo, relaxante, porque tá chovendo no presente momento. Inclusive, o ambiente tá bem escuro, né? Porque lá fora tá muito nublado. Mas enfim, o vídeo de hoje eu vou ensinar, vou falar como eu organizo a minha agenda, porque isso me ajudou muito na hora de colocar as coisas em prática. Eu sou uma pessoa bem procrastinadora, né? Confesso. Cara, eu sou preguiçosa, pra falar o português correto, assim, pra não mentir pra ninguém, né? Eu sou preguiçosa, se eu não fizer esforço pra mexer o meu corpo, ele não vai sair do lugar. Eu acho que todo corpo humano é assim, né? Se a gente, sei lá, não fazer esforço pra levantar da cama pela manhã, a gente vai querer ficar deitado na cama pra sempre, porque tá confortável, né? Então a gente precisa fazer esse esforço. Algumas pessoas mais, outras pessoas menos, mas no geral, todo mundo tem o corpo preguiçoso, né? É verdade. Quer dizer, às vezes não. E aí eu comecei a organizar minha agenda de tal forma que me ajudou nessa parte de fazer tudo que eu tenho que fazer no dia. E eu resolvi trazer aqui porque talvez ajude alguém que também esteja passando por isso, né? Eu sei qual que é o caminho. O caminho é assim, a gente tem várias coisas em diversas áreas da nossa vida pra fazer. Ah, eu preciso ir na academia, preciso fazer aula de não sei o quê, preciso fazer faculdade, preciso trabalhar, preciso cuidar da casa, né? Diversas áreas aí. E aí a gente sente uma ansiedade, até pessoas que não têm ansiedade de fato, né, que nem eu, não tenho ansiedade nem nada do tipo, mas a gente fica ansiosa no momento por pensar em tudo isso que a gente tem que fazer e a gente acaba não fazendo nada, a gente acaba procrastinando porque é tanta coisa pra fazer que, né, dá um bug no nosso cérebro. Não sei se já aconteceu isso com você, mas eu tenho certeza que já aconteceu com alguém. Não sei. E organizar a minha agenda dessa forma que eu vou falar hoje me ajudou muito nisso, então eu quis trazer, tava pensando sobre isso hoje, agora há pouco, né? E aí eu quis trazer um vídeo assim, porque talvez ajude você também. A primeira coisa que eu fiz então foi designar tarefas específicas para cada dia da semana. E é sempre a mesma coisa. Então toda segunda-feira, por exemplo, eu designei gravar todos os vídeos que eu preciso pra segunda-feira. Então, chegou segunda-feira, eu sei que eu não vou fazer mais nada no trabalho, além de gravar vídeo. E postar os stories, né, etc e tal. Mas enfim, gravar vídeos é a prioridade da segunda-feira. Se sobrar um tempinho, aí beleza, eu posso fazer outras coisas e adiantar o trabalho da terça. Mas na segunda... Trovão! Mas na segunda-feira, eu sei que eu vou gravar vídeos. Olha só, eu fiz três tabelinhas. A primeira tabelinha, eu separei as áreas da vida de uma pessoa, né? E coloquei o macro do que a pessoa faz em cada área. Por exemplo, aqui tem casa. Na casa, o que a pessoa precisa fazer? Ela precisa fazer faxina, ela precisa lavar roupa, ela precisa ir no mercado, ela precisa, sei lá, lavar o banheiro, essas coisas, né? Eu não coloquei aqui, nessa primeira tabelinha, coisas que a gente faz todos os dias. Por exemplo, todos os dias a gente precisa lavar louça para não acumular. Não deixa acumular louça, é horrível. Todos os dias a gente precisa limpar, varrer o chão. Então essas coisas diárias eu não coloquei nessa primeira tabelinha, é só o macro e o que faz semanalmente, o que faz mensalmente, etc e tal. Depois vem o trabalho, a segunda área aí da vida, né? O trabalho eu dividi também em macros. Aqui no meu caso eu coloquei gravar conteúdo e encomenda, que são os dois macros do meu trabalho. Claro que eu não coloquei também as minuciosidades, né? Por exemplo, dentro das encomendas eu preciso fazer orçamento, eu preciso fazer o risco, passar o risco pro tecido, bordar, mandar pro cliente, mandar no correio. Então tem todas essas coisinhas pequenininhas que eu preciso fazer dentro das encomendas. Mas aqui, só coloquei o macro, certo? Então, o macro, pense macro. Depois vem corpo e mente. Aqui também coloquei musculação, coloquei teatro, né? Coisas que você faz pra lazer, por exemplo. Sei lá, todo sábado eu vou jogar futebol. Um negócio assim, entende? Macro. E eu coloquei aqui religião pra dar um exemplo, né? Então, preciso ir na missa, preciso rezar, essas coisas, entendeu? Aqui, óbvio, estou colocando exemplos, você tem que fazer com as coisas que você faz da sua vida. E você tem que fazer esse exercício porque cada vida é diferente. Então, esse negocinho nunca vai ficar igual de ninguém no mundo. Você precisa fazer o seu, beleza? Ok. Depois que você fizer isso, colocar o macro que você faz da sua vida, você vai passar esse macro para a semana, para os dias da semana. E isso vai ser o que você vai fazer toda semana. Ok? Por exemplo,
Gravar conteúdos, como eu tava falando, eu faço toda segunda-feira. Então eu escrevo aqui, gravar conteúdos, toda segunda-feira. Aqui já posso riscar o de cima, né, pra ver que eu já coloquei ele ali na minha segunda tabelinha. E aí, na segunda-feira, vai ficar definido que eu vou gravar conteúdo. Toda segunda-feira eu vou gravar conteúdo. Eu não vou mudar, não importa o que aconteça. A não ser que aconteça uma coisa muito urgente. Mas se não acontecer uma coisa muito urgente, toda segunda-feira eu vou gravar conteúdo. Essa organização da sua semana, ela precisa fazer sentido com a sua rotina. Por exemplo, por que que eu coloquei gravar conteúdo na segunda-feira? Primeiro, porque assim eu tenho tempo de mandar para a equipe e a equipe ter a semana inteira para editar os vídeos, para fazer tudo o que precisa fazer, né? Segundo, na segunda-feira eu tô mais propensa a falar, geralmente, essa sou eu. Tô mais propensa a falar, tô mais propensa a andar, ficar ligando câmera, etc e tal, então eu tô mais agitada. É, e eu tinha outro motivo que eu esqueci agora. Mas eu tinha três motivos pra colocar, gravar conteúdo na segunda-feira. Então eu coloquei, até agora tem dado certo. Mas, eu coloquei tal coisa em tal dia, mas não deu muito certo na minha rotina. Beleza, a gente vai mudando, a gente vai adequando. Não é a primeira tabela que você vai fazer que você vai seguir a risca pro resto da sua vida. Você pode ir testando, né, essas rotinas. Mas é importante que você faça isso, porque assim você não entra em um dia perdida. Você não entra em um dia sem saber o que fazer. Porque aí você chega na terça-feira e você olha a tua casa, tá tudo bagunçada, e teu trabalho tem um monte de coisa diferente pra fazer, aí você tem que também ir na academia, sabe? Várias coisas diferentes e você fica perdida. Então, só de você ter essa pré-organização, você já tem uma ideia do que você vai fazer e você sabe que pro resto da semana ainda tem tempo de você completar as outras tarefas. Porque uma das coisas que a gente tem também é essa ânsia de fazer tudo num dia só, né? Fazer todas as coisas que a gente precisa em um dia só. E não, a gente tem o resto da semana que a gente pode se organizar. E por que que você tem que fazer o seu? Porque, por exemplo, tem gente que faz o próprio horário de trabalho, como eu. Tem gente que não, tem gente que trabalha das 8 até as 5 da tarde e tem o horário definidinho. Então, dependendo dessas coisas, você vai organizar o resto das coisas que você tem que fazer da sua vida contornando aí esses horários que você tem certo. Por exemplo, toda terça-feira eu tenho teatro, então eu já coloco teatro aqui, já risco aqui da minha agendinha. Toda terça eu sei que eu vou fazer teatro das 7 até as 9 da noite, então eu não posso fazer mais nada nesse horário, eu não posso colocar outras tarefas nesse horário, né? Beleza. Aí o que mais? Preciso fazer encomendas. O resto da semana, então, vai servir para eu fazer encomendas. Aqui na quarta, encomendas também. Na quinta, encomendas também. O macro. Então, toda terça, quarta, quinta, sexta, estarei focada nas encomendas. Beleza. Já risco aqui os encomendas. Eu também preciso fazer faxina pesada na casa. Quando que é o melhor dia para eu fazer faxina pesada? É na terça? É na quarta? É na sexta? Eu vou colocar na sexta. Por quê? No meu caso, tô colocando na sexta porque aí no final de semana eu já tô com a casa limpinha e no começo da semana também já começo com a casa aí mais ou menos limpa, né? Vamos fazer faxina pesada na sexta. Já risco daqui. Tem algumas coisas da casa que não estão incluídas na faxina, né? Por exemplo, lavar roupa, que eu posso lavar outros dias. Então, toda terça e toda quinta, eu sei que eu tenho que acordar cedo e colocar a roupa na máquina, pra ter roupa sempre limpa. Então, vou colocar roupa aqui na terça e na quinta. O mercado, sei lá, posso fazer uma vez por mês num sábado qualquer. Então, talvez não preciso colocar aqui na minha segunda tabela tão certinho assim. Beleza, o que mais que eu tenho que fazer aqui? Rezar o terço. Tecnicamente, seria para rezar o terço todo dia, né? Você pode colocar todos os dias. Se é uma coisa muito importante para você, beleza. Coloca todos os dias ali. Então, rezar o terço. Rezar o terço. Rezar o terço. Agora sobrou mais musculação, terapia e ler. A terapia eu sei que é toda quinta-feira, por exemplo. Então
Coloco aqui terapia já. Porque geralmente essas coisas têm dia certo, né? Pra se fazer. Essas coisas como terapia e teatro. Musculação. Aí eu vejo aqui, qual dia, né? Se eu não quero ir todo dia da semana na musculação, qual dia que eu tenho menos coisas pra fazer e que eu tô mais propícia a ter tempo pra fazer musculação? Ah, na segunda eu tô vendo que não tem tanta coisa assim, então eu coloco musculação aqui. E na quarta também, musculação. Beleza. Ler. Principalmente se é alguma coisa que você quer fazer, mas você não acha um tempinho assim, se você colocar na sua agenda que você vai fazer em determinado horário aquilo lá, fica bem mais fácil de você fazer aquilo. Então, ler, por exemplo. Eu não tenho todos os dias da semana com tempo livre para acabar só lendo. Então, vou escolher um dia específico para ler 100 páginas, por exemplo. Eu vou escolher aqui na quarta ou na sexta. Vou escolher na sexta. Ler aqui na sexta, pronto. Ah, vi que na sexta eu fiquei com duas coisas bem grandes pra acabar fazendo, né? Que é as encomendas e a faxina pesada, que geralmente demora mais do que uma faxininha normal. Então, sei lá, vou tirar as encomendas daqui, deixar as encomendas só de terça, quarta e quinta, e na sexta eu vou focar na casa, vou focar em, né, na minha vida espiritual, vou focar em ler, em estudar alguma coisa, né? Sei lá, vou estudar sobre desenho, vou estudar sobre bordado, vou estudar sobre qualquer coisa assim. Beleza, ler barra estudar, vou colocar aqui. E aí depois que você tem esse macro feito, você vai poder passar para a terceira tabela, que é organizar as tarefinhas pequenininhas, né? Então, como eu faço? Todo dia de noite, eu vejo o que eu preciso fazer no dia seguinte, eu vejo quais são as minhas tarefas macro do dia seguinte, e aí eu coloco tudo numa agenda escrito hora por hora o que eu vou fazer. Sim, eu sou psicopata nesse nível. Então eu coloco 6 horas da manhã, acordar. É sério, eu faço isso mesmo. 6 horas da manhã, acordar. Beleza. Daí eu vejo aqui no meu macro o que eu preciso fazer na segunda. Na segunda eu preciso gravar conteúdo, musculação e rezar o terço. E aí também, dependendo da sua rotina, dependendo do que você faz no seu dia, você vai colocar musculação de manhãzinha ou de noite, entende? Daí você vai realmente separar por hora quando você vai fazer cada coisa. Eu, Isabela, sei que se eu não, por exemplo, limpar a casa de manhã, eu não vou limpar de noite. Eu preciso limpar a casa de manhã. Eu já tentei limpar de noite e não deu certo. E aí eu passei pra amanhã. E se eu não for na academia assim que eu acordar, eu acabo não indo mais no resto do dia. Então eu não consigo ir na academia de noite, tem que ser de manhã. Ou seja, eu sou uma pessoa muito mais produtiva na parte da manhã e de tarde ali do que na parte da noite. Então eu vou focar em colocar as minhas coisas mais importantes na parte da manhã. Então, 6:30, vou na academia, né? Musculação, no caso. 7:30, vou voltar pra casa. 7:30 até umas 8 horas, o que eu posso fazer? O que eu faço? Tenha o dia da faxina pesada certinho, né? Só que todos os dias eu separo literalmente 30 minutos pra dar uma geral na minha casa, pra ela não virar um caos. Eu moro sozinha e moro num apartamento minúsculo, então 30 minutos já é mais do que o suficiente. E aí nesses 30 minutos, o que eu faço? Eu varro o chão, né? Que eu falei que são coisas que a gente faz todo dia. Eu lavo a louça, eu organizo as coisas da casa, né, que tá fora do lugar. Então, todos os dias eu separo 30 minutos pra fazer essas coisas. E aí que eu coloco 30 min diário. É assim que eu coloco na minha própria lista. Então, das 7:30 até as 8, vou fazer os 30 minutos de arrumação, né? E às 8, o que eu vou começar a fazer? Agora, o que eu preciso fazer só do meu macro? Gravar conteúdo e rezar o terço. Rezar o terço eu sei que eu posso fazer meia hora antes de dormir, então eu deixo lá pro final da noite. Às 8 horas, então, eu vou começar a trabalhar de fato. E aí no domingo, né, quando eu tô fazendo o esqueminha da segunda-feira, eu vejo o que eu preciso fazer. Eu preciso gravar um conteúdo pro YouTube, eu preciso gravar um conteúdo pro Reels, eu preciso, sei lá, gravar um conteúdo pro TikTok, ou então organizar uma sequência de stories que eu quero postar na próxima semana. Eu vou fazer isso e aqui nessa terceira coluna, né, nessa terceira tabela, eu escrevo exatamente a minha tarefa. Agora não é mais macro, agora é pequenininho. Então, às 8 horas, eu vou, sei lá,
escolher temas, né, dos conteúdos. Daí eu vou ter uma hora para escolher os temas e fazer o roteirinho. Aí às 9 horas eu vou começar a gravar qual? Vou começar a gravar o Reels primeiro, que é mais rápido. Entende? É isso que eu tô falando. Daí chega meio-dia, vou ficar das 9 até o meio-dia gravando, beleza? E meio-dia eu vou almoçar. E aí eu também vejo, se já tem comida pronta em casa, eu coloco menos tempo de almoço. Se não tem comida pronta em casa e eu preciso fazer, eu coloco mais tempo de almoço. Daí, eu sei que 1h30 eu já consigo voltar pro trabalho. Então, a 1h30, o que eu vou fazer agora? Eu vou gravar o YouTube. E aí eu vou ficar nessa até não sei que hora. Entende? É assim que você vai criar, de fato, a sua agenda, e no dia seguinte, quando chega o dia seguinte, o que eu faço? Eu acordo e eu coloco o despertador em todos esses horáriozinhos aqui que eu coloquei na minha agenda para eu lembrar de mudar de tarefa. Óbvio, se eu tô terminando uma tarefa e o despertador toca, eu não preciso parar tudo que eu tô fazendo e ir para a próxima tarefa, né? Eu termino o que eu preciso fazer e aí sim eu vou pro próximo. Mas colocar despertador é muito bom porque me lembra de olhar na agenda o que eu preciso fazer, qual que é o próximo passo do meu dia, e assim eu consigo me organizar muito melhor. Sério, gente, depois que eu comecei a fazer isso, eu sou uma pessoa 50 vezes mais produtiva. Olha, agora tá mais claro, vocês estão percebendo? Enfim. E eu faço isso para todos os dias da semana. Só que como eu não consigo prever o que vai acontecer exatamente na quinta-feira, quando eu tô na segunda-feira, eu deixo para fazer esse esqueminha certinho, de hora por hora, no dia anterior, na noite do dia anterior. Porque, chega na terça, 6 horas da manhã, eu vou acordar. Opa, 6 horas da manhã, acordar. E aí eu preciso lavar roupa, rezar o terço, fazer a parte das encomendas e ir pro teatro. Lavar roupa eu vou colocar logo depois que eu acordar. Então, vou colocar aqui nas 6h30. Lavar roupa, que aí a roupa quando chega de tarde, assim, né, já consigo recolher ela porque já tá tudo seco. Beleza, das 6h30 até 7h já dá pra colocar a roupa pra lavar, né? 7h. E aí eu vou fazer. Olha só, aí aqui, como eu não tenho mais nada pra fazer do meu dia, eu posso já começar a. Já sei que eu posso começar a trabalhar, não preciso esperar até 8, 9 horas da manhã pra começar a trabalhar, eu já adianto esse horário. E aí, aqui no macro, é a parte das encomendas. Então, o que eu preciso fazer nesse dia especificamente? Eu preciso fazer um risco? Eu preciso fazer um orçamento? Eu preciso enviar um bordado pelo correio? Então, eu vou colocar aqui, terminar bordado X. E aí, eu vou ter 2 horas aí para terminar o bordado X. Quando eu terminar ele, eu vou embalar, finalizar, na verdade, né? Finalizar. Eu vou ter 2 horas também para finalizar. E aí eu vou embalar. Meio-dia eu vou almoçar. Aí, sei lá, tem comida do dia anterior, então umas 1 hora, meio-dia e 40 já consigo voltar pro trabalho. 1 hora, vou levar no correio. Bom, esse foi um longo vídeo de eu explicando como que eu faço a minha rotina, mas eu realmente acho que isso ajuda muita gente, principalmente gente que tem esse problema de acabar procrastinando as tarefas que precisa fazer, ou gente que só não faz as coisas porque tá desorganizado, porque não consegue ver o quão produtivo você pode ser num dia. E quando você faz esse exercício que eu acabei de passar, você realmente consegue visualizar que você consegue fazer várias coisas, até mais do que você imaginava poder. Então, eu espero que você tenha gostado desse vídeo longo. Espero que você tenha assistido até aqui. Se você assistiu até aqui, comenta, sei lá, comenta banana pra eu saber. Comenta aqui embaixo se você gostou, se você vai testar. Se você testar e der certo, também comenta aqui pra eu saber, que eu vou ficar muito feliz de saber que eu ajudei alguém com o problema da procrastinação. E é isso! Não esquece de curtir e compartilhar com outras pessoas. E o que mais precisa fazer? Me seguir aqui no Instagram, no YouTube, porque eu sei que muita gente vê os vídeos, mas acaba não seguindo. Então segue aqui, se inscreve no canal e até a próxima vídeo.